Oi, pessoal, aqui é a professora Simone Eleutério. Hoje eu estou aqui no canal do Mega Armarinho para fazer junto com vocês esse jogo americano bem bacana, feito com o barbante Apollo, o barbante da Círculo. Confira a seguir a lista de materiais e vamos dar início à nossa aula. Para trabalhar o jogo americano em crochê conduzido, eu vou usar o barbante Apollo da Círculo. Eu escolhi as cores, esse tom de verde 5286 e esse vermelho, que é o vermelho pimenta 3581. Agulha para crochê número 3,5 e o Apollo você encontra em 28 cores, totalmente reformulado. São cores bem sólidas, como vocês estão vendo no verde e no vermelho aqui, cores bem bonitas. É um barbante de ótima qualidade, porque a Círculo sempre traz materiais assim para você, para vocês, que sejam materiais de qualidade. E toda a coleção do barbante Apollo você encontra na loja Mega Armarinho. Eu vou deixar para vocês aqui em cima no vídeo o link do Mega Armarinho para que você visite a loja e confira essa e outras novidades. Para fazer a sua compra é fácil, rápido e você recebe aí na sua casa. Agora sim, vamos dar início à nossa aula. Bem, pessoal, para iniciar a nossa aula, eu vou explicar um pouquinho como eu montei o gráfico, o desenho desse suplá, desse joguinho americano. Então, assim, eu tenho aqui o gráfico onde eu me baseei para a troca da cor. Então, esse gráfico que está também aí na foto para vocês é o gráfico do desenho de troca de cor. Eu só aumentei aqui, ó, que estão vendo que o quadradinho ele termina bem na parte da flor. Então, eu coloquei aqui a mais os 9 pontos. Sempre vamos pensar em 3 pontos altos em cada quadradinho. Então, eu tenho 3 quadradinhos a mais aqui do lado, de cada lado, que não estão no gráfico. E aqui a flor central, que é a do desenho. Olha lá. Então, bem igualzinho. Então, eu comecei ali, como vocês vão ver na aula, com o desenho fazendo só 3 pontos no vermelho, que são os 3 pontos ali iniciais. Depois, eu pulei 1, 2, 3, 4, 5 quadradinhos. 5 vezes 3, 15, que são os 15 pontos que eu tenho aqui para fazer a nova troca de cor com mais 3 do vermelho. E assim eu vou seguindo o gráfico e também, claro, eu vou fazendo carreira com a carreira com vocês para que vocês possam entender certinho a troca de cor. Vamos trabalhar até chegar à metade. O que que é a metade aqui? Bem no ponto central, porque depois faremos o espelhamento, que ele ficará da mesma forma de um lado e do outro, só seguindo ao contrário. Então, é um espelho mesmo. Quando eu cheguei na metade, eu vou fazer a repetição de tudo que já havia feito, vindo na direção contrária. Bem, então o gráfico já está na foto aí também, para que vocês possam acompanhar certinho. E agora nós vamos crochetando, seguindo quadradinho a quadradinho, como indica o gráfico. Inicio o jogo americano fazendo um cordão com 65 correntes, trabalhando com a cor verde. Conto uma, duas, três correntinhas e na quarta começo a trabalhar fazendo um ponto alto para cada ponto de base, para cada correntinha do cordão, um ponto alto. Quando eu terminar essa carreira, eu viro meu trabalho, subo 3 correntinhas e inicio a próxima carreira, também trabalhando um ponto alto
para cada ponto de base. Então, não teremos ainda a cor vermelha, só na cor verde, trabalhando as duas primeiras carreiras, fazendo um ponto alto para cada ponto de base. Quando eu terminar essas duas carreiras, eu volto para iniciarmos a terceira, já fazendo o crochê conduzido. Já percorri as duas carreiras iniciais. A terceira carreira eu já comecei a trabalhar onde eu fiz 20 pontos e no 21º ponto de número 21 faço só a metade do ponto, ou seja, venho como se eu fosse fazer o ponto alto normal e pego só as duas primeiras laçadas. Deixo essas duas na agulha, faço uma laçada aqui com as mãos, deixando mais ou menos em torno de 10 centímetros para o arremate, depois na finalização, e passo a cor que eu vou usar agora por dentro das duas laçadinhas. No meu caso aqui, o vermelho, mas você pode usar várias cores fazendo esse mesmo modelo. Depois que eu fiz isso, agora eu vou conduzir o verde que já fica aqui embaixo por 3 pontos, sendo que no terceiro eu já faço a troca da cor. Então, venho, faço só a metade do ponto alto, deixo cair o vermelho e busco o verde que eu estava conduzindo. Prontinho, então eu já fiz aqui a troca da cor. Agora eu vou prosseguir caminhando, conduzindo o vermelho e trabalhando os pontos na cor verde. Aqui já vamos trocar a cor novamente. Um, dois, três pontos. Então eu sei que antes dos três eu já troco a cor nas duas últimas laçadas. Venho trabalhando agora até completar os 6 pontos com a cor vermelha, sendo que no sexto ponto, mais uma vez, trocamos a cor pela cor verde. Então, vem aqui, eu tenho a pontinha que vamos arrematar no final. Venho agora até em cima do último vermelho, deixo o vermelho para trás, termino a carreira toda no verde e volto iniciando a próxima. Agora eu prossigo até completar 15 pontos. A nossa conta, conforme vocês viram no gráfico, é feita de 3 em 3 pontos, cada ponto um X no gráfico. Percorro fazendo os 15 pontos, sendo que no 15º trocamos novamente a cor. Fiz os 15 pontos, sendo que o 15º eu faço só a metade do ponto. Eu sempre dou uma puxadinha de leve na cor que eu estou conduzindo para esticar o fio e depois uma puxadinha de leve no próximo fio que será conduzido. Faço os 3 pontos, sendo que no terceiro eu faço só a metade do ponto e vamos trocar novamente a cor. Então, venho, duas laçadinhas do ponto. Peguei, fiz a metade do ponto, já puxo a cor que eu estava conduzindo, e agora eu vou terminar o restante da carreira com essa cor que eu estou trabalhando, no meu caso aqui o verde. Eu não preciso levar a cor que eu parei aqui no desenho até o final, pois eu não vou usar. Então, faremos aqui os pontos igual no início, sem a cor vermelha, eu só levo até onde eu preciso conduzir. Então, venho trabalhando ponto a ponto até finalizar a carreira. Terminei a carreira e já iniciei a próxima, percorrendo com a cor verde até chegar à cor vermelha, onde faremos a troca da cor. Então, sempre no último ponto daquela cor, eu tenho que trocar pela nova cor que será já a parte do trabalho, e essa cor que eu estava trabalhando vai como conduzido. Então, eu fiz a metade do ponto, eu já puxo o fio e deixo na agulha. Sempre uma puxadinha no fio que eu estava conduzindo, e aqui eu fiquei com o fiozinho esticado. Para que ele não apareça, eu laço esse fio
E aí sim venho no primeiro ponto da cor que eu estou usando agora. Trabalho agora 6 pontos na cor vermelha. Então, venho fazendo ponto a ponto até completar os 6 pontos. No sexto ponto, eu só faço a metade do ponto, pois vamos trocar a cor. Então, cheguei aqui no sexto ponto, uma puxadinha no verde, bem de leve, estiquei bem o fio, passo por dentro da laçada. Volto a trabalhar em verde. Quando faltarem os 3 pontos, eu paro, sendo aqui já vamos trocar a cor novamente. Um, dois, 3 pontos. Então, eu sei que antes dos 3, eu já troco a cor nas 2 últimas laçadas. Venho trabalhando agora até completar os 6 pontos com a cor vermelha, sendo que no sexto ponto, mais uma vez, trocamos a cor pela cor verde. Então, vem aqui, eu tenho a pontinha que vamos arrematar no final. Venho agora até em cima do último vermelho, deixo o vermelho para trás, termino a carreira toda no verde e volto iniciando a próxima. Finalizei a carreira, já iniciei a próxima, trabalhando até chegar na cor vermelha. Quando chego na cor vermelha, agora faço 9 pontos e no nono ponto troco a cor pela cor verde. Agora já podemos seguir com a técnica do espelhamento, ou seja, aqui vão sobrar 3 pontos na cor verde, né? Aqui no meu caso, verde, na cor que você vai trabalhar a sua base, e daqui para cá eu faço um espelhamento, ou seja, exatamente igual. Então, eu vim com os 9 pontos no vermelho, 3 no verde, 9 no vermelho, restante da carreira toda trabalhada no verde. A próxima carreira eu vou ter a mesma contagem dos pontos. Faço os verdes, faço 9 vermelhos, 3 verdes, 9 vermelhos e finalizo a carreira com os pontos na cor verde. Finalizei aquela carreira e já estou caminhando para o final da carreira seguinte, de número 1, 2, 3, 4, 5. 6. Nessa sexta carreira, vamos repetir a mesma contagem da quinta, só que eu preciso levar o fio vermelho 12 pontos para frente, que são 4 quadradinhos. Então, 4 vezes 3, 12. Então, eu venho caminhando porque na próxima carreira vamos expandir o desenho 4 quadradinhos para frente, 4 quadradinhos do gráfico e 12 pontos aqui no crochê. Então, eu caminho por 12 pontos, mostro para vocês como eu vou deixar o fio e depois vamos dar continuidade. Bem, estou aqui no 12º ponto, então o que eu faço? Metade do ponto alto e já jogo o fio vermelho lá para cima. Ó, ele já fica bem pertinho da parte onde vamos pegar ele de volta na próxima carreira. Agora, trabalho até o final da carreira com a cor verde e volto já dando continuidade à próxima carreira. Já percorri aqui o início da próxima carreira até restarem os 12 pontos. Quando eu tenho aqui os 12 pontos, eu já vou encontrar o fio vermelho que puxamos e deixamos na parte de cima da carreira. Então, eu venho, passo por dentro, pego esse fio e laço ele junto com o primeiro ponto. Agora, a outra cor anda no conduzido. E eu venho trabalhando ponto alto sobre ponto alto. Então, aqui conseguimos ver que ele não fica mostrando. Então, olha lá, ó, já comecei o vermelho e o verde ficou no conduzido. Agora,
Eu vou percorrer dessa forma até chegar na parte vermelha, onde troco o fio, volto a trabalhar com o vermelho, depois troco o fio novamente. Então, vou até chegar ao vermelho e já volto para trocarmos novamente o fio. Cheguei aqui no último ponto do verde na base, eu já puxo o fio e troco pela cor verde, conduzindo agora o vermelho. Só por 3 pontos, então eu sei que no terceiro ponto já vou trocar a cor. Então, venho, faço a metade, já puxo o vermelho. Depois que eu já peguei o vermelho, agora eu vou conduzindo o verde até restarem 3 pontinhos do vermelho, onde eu volto para fazer novamente a troca da cor. Cheguei aqui, restando os 3 últimos, eu já fiz a troca da cor e agora venho novamente. Nesse terceiro ponto, é o último ponto em verde. Trago o vermelho e faço os 12 pontos, como já fiz desse lado. Depois finalizo a carreira trabalhando com a cor verde. Finalizei a carreira em verde e já iniciei a próxima. Quando eu chego aqui, onde eu tenho o fio vermelho na espera, então, eu passo a agulha e já levo o fio vermelho conduzindo. Faço os 3 pontos, sendo que no fechamento do terceiro, eu já puxo o vermelho. É legal sempre lembrar que devemos, na hora da troca da cor, dar uma puxadinha. Sempre esconde o fio. Aí, venho. Faço a troca da cor e agora eu vou continuar com o vermelho. Depois eu volto para fazer a troca mais uma vez pela cor verde. Cheguei aqui até o último ponto na cor verde, lá na base, né? Aí já puxo novamente o fio verde e aqui. Onde eu tenho vermelho, eu vou percorrer com o verde, até chegar ao último ponto do vermelho, agora trabalhando na cor verde. Terminei os pontos na cor verde, já fiz os 12 vermelhos e agora finalizo como iniciei, com a cor verde, e volto dando continuidade. Finalizei a carreira no verde, iniciei também com o verde e aqui entrei 3 pontos em cima do vermelho, ficando depois com 9 pontos vermelhos até chegar no verde. Aqui eu vou fazer o desenho que vai ficar no centro desse desenho da flor. Então, venho, trabalho 3 pontos na cor verde. Troco pelo vermelho, faço 3 pontos no vermelho. Troco pelo verde, faço 3 no verde, 3 no vermelho e finalizo com 3 no verde antes de começar os 9 pontos em vermelho e finalizar a carreira na cor verde. Finalizei a carreira e já iniciei a próxima, onde teremos só esses 3 pontinhos centrais entre os 2 bloquinhos de 3 vermelho da carreira de base. Eu tenho agora os 3 pontinhos. O restante da carreira eu termino todo em verde, só que eu preciso conduzir o vermelho até o último ponto do vermelho da base, porque na próxima carreira vamos começar o espelhamento, ou seja, quando eu terminar essa carreira aqui finalizando em verde, depois eu venho para essa carreira onde eu tenho os 9 pontos, 3 verdes, 3 vermelhos, 3 verdes, 3 vermelhos, 3 verdes,
três vermelhos novamente. Depois já venho para debaixo, ou seja, eu faço um espelho dessa carreira aqui, onde eu tenho ali ó, o terceiro bloquinho, a terceira carreira do vermelho para baixo, eu vou repetir ali na parte de cima, formando as quatro pétalas da flor ao contrário, ou seja, um espelhamento mesmo. Como você pode ver aí no gráfico, essa carreira divide o trabalho. Então, tenho a primeira parte e vou espelhar fazendo a segunda. Então, seguindo o gráfico e seguindo as carreiras aqui de cima para baixo, conseguimos ter esse espelhamento formando a peça por completa. Já finalizei toda a base, ficando com as quatro pétalas fazendo o espelhamento. Depois que eu terminei, já fiz as duas carreiras em verde. Então, aqui no canto, eu faço três correntes e nesse último pontinho aqui, volto e trabalho. Mais um ponto alto. Então, fiquei com dois altos. Faço duas correntes e mais dois pontos altos. Trabalho duas correntinhas, pulo uma carreira. Venho na próxima, passando a agulha pelo primeiro ponto da carreira, lateralmente, e faço dois pontos altos juntos. Duas correntes, pulo uma carreira, venho na próxima e trabalho dois pontos altos juntos, lateralmente no primeiro ponto da carreira. Duas correntes, pulo uma carreira e na próxima novamente dois pontos altos. Dessa forma eu vou trabalhar até chegar ali no próximo canto, onde eu venho trabalhando junto com vocês a parte de baixo e depois a outra lateral e a parte de cima. Finalizei a primeira lateral, sobrou uma carreira como nós iniciamos e aqui no último pontinho eu faço leque. Dois pontos altos, duas correntes e dois pontos altos. Duas correntinhas, pulo um, dois, três pontos e no quarto faço os dois pontos altos. Um, dois. Duas correntinhas, pulo os três pontinhos e no quarto, dois pontos altos. Dessa forma, vamos circular toda a carreira. Aqui na parte de baixo e na parte de cima, trabalho como estou fazendo agora: dois altos. No mesmo ponto, duas correntes, pulo três da base e faço dois pontos. E na lateral, como já percorremos, como havíamos feito. Quando eu terminar essa carreira, eu volto para dar continuidade a essa parte do acabamento. Finalizei toda a carreira de contorno com os bloquinhos. Agora eu vou trabalhar uma carreira com ponto pipoca, só que nós vamos fazer da seguinte forma. Eu venho, faço um ponto alto e mais cinco para pipoca. Esse primeiro ponto alto, que soma seis aqui no total, é um ponto alto que eu deixo como ponto de borda para pipoca, para que a pipoca fique sempre certinha, mais firme, bem centralizada aqui no espaço das correntes de base. Então, cinco pontos da pipoca mais um. Que é o primeiro de borda. Então, eu viro o meu trabalho e eu pego no segundo ponto, deixando o primeiro lá como se fosse uma moldura, tanto de um lado quanto do outro. Agora, eu venho no mesmo espaço e faço essa moldura aqui desse lado, fazendo mais um ponto alto. Então, um ponto alto, uma pipoca com cinco pontos altos e mais um alto. Faço uma correntinha. E aqui no próximo espaço, eu repito o mesmo processo. Aqui eu já terminei de circular toda a volta, sendo que no canto, nos quatro cantos, eu fiz a pipoca,
três correntinhas e mais uma pipoca. Então, fiquei com duas pipocas nessa parte do leque do canto. O restante, uma pipoca em cada espaço, separando com as correntinhas. Depois de fazer a pipoquinha aqui, separada pela correntinha, eu comecei o bico. Um biquinho bem simples, só para dar o acabamento. Então, eu venho com um ponto baixo, duas correntes, e naquele mesmo espaço, eu trabalho três pontos altos. Venho no próximo espaço, um ponto baixo, duas correntinhas e mais três pontos altos. E dessa forma, vamos circular toda a carreira. No canto, eu repito o mesmo processo, só que coloco uma correntinha ao terminar os três pontos, só para que ele faça a voltinha aqui melhor e não curve. Então, eu circulo toda a base fazendo esse mesmo biquinho. Ó, eu já fiz aqui um pedacinho. E olha só que fofo que ele fica complementando aí essa parte do acabamento. Já contornei toda a volta e tenho aqui a primeira peça do meu jogo americano finalizada. Aqui eu fiz no tom bem natalino e você pode escolher aí variar bastante também nas cores, já que o Apollo possui uma cartela com 28 cores. Bem, pessoal, e dessa forma também finalizamos a aula de hoje. Se você gostou da aula, dê um joinha embaixo no vídeo e também se inscreva aqui no canal do Mega Armarinho para receber todas as novidades que preparamos para vocês semanalmente. E até a nossa próxima aula. Tchau, tchau!